Inscreva-se no canal. Periquito australiano. Periquito é o nome comum de várias espécies, pertencentes à família Apistacidae, que se alimenta essencialmente de sementes. O periquito australiano, periquito comum ou avião undulata, conhecido cientificamente por Melopiscitacus undulatus, é uma pequena espécie de ave piscitaciforme de cauda longa, pertencente à família Piscitaculidae. Na natureza, os periquitos vivem nas regiões de pastagens naturais na Austrália. A cor natural era o verde claro, mas após várias gerações foram surgindo várias cores. Isso ocorreu através das mutações genéticas. Os primeiros periquitos, fora da natureza, foram levados para a Inglaterra por colonizadores por volta de 1800, e hoje é o terceiro pet mais comum do mundo. Na natureza vive em grandes bandos. Outra característica é de emitir vários sons durante o voo e quando está repousando. A única maneira de diferenciar o macho e a fêmea é na fase adulta. É possível diferenciar o sexo através da cor da cera, uma estrutura presente acima do bico onde se localizam as duas narinas, sendo a da fêmea marrom e a do macho azul.